Fala, meu amigo, tudo beleza? Aqui é o Joelson, vou compartilhar com vocês um resumo do curso que teve lá em São Paulo. Olha só, saímos aqui de Londrina, partimos para lá, fomos na Feira Automec, enfrentamos trânsito. Aconteceu na oficina do meu amigo Rafa, lá no bairro Ipiranga. Chegamos lá, organizamos, ajudamos ele a fazer uma limpeza ali, no espaço que ele tinha livre. E aí depois da feira, no sábado e domingo, estivemos ali recebendo o pessoal. Veio alguns colegas de São Paulo, de outros estados também. Foi muito interessante. Osciloscópio para todos os gostos e preferências. Laranja, verdão, que não é Palmeiras e nem John Deere. Vermelhinho, pequenininho. Tem um cinza aqui. É isso aí. Tem munição, hein? Reta final do treinamento. Testando a pressão de escapamento e localizando falha esporádica na Sportage. Aí, ó. Falha de cilindro e o pessoal localizando. Galera aí no treinamento de transdutores aqui em São Paulo, aqui é o Gustavo do Cabo Frio, vira assim, Gustavo. A gente está batendo papo sobre o analograma de abertura e fechamento das válvulas. Ele tem na apostila, nada como fazer na prática. A gente já escreveu lá no quadro, já batemos um papão, agora chegamos na hora da prática. Captamos ali no carro, jogamos na tela para saber, bater o olho e saber onde que as válvulas inicia a abertura e onde que é o seu fechamento, né? Por exemplo, a válvula de escape, ela fecha aqui, né? E a válvula de escape, ela abre aqui. Só que não é a mesma. A que fecha aqui, abriu no ciclo anterior. E a que fecha lá, abriu nesse ponto aqui. Então o pessoal está entendendo bem essa parte. Gustavo é do Rio de Janeiro. O Ivan de Guarulhos, Neuri do Rio também, capital. O Jefferson de São Paulo, mas na verdade ele é da Bahia, está agora em São Paulo. O Eudes é do Ceará, nosso representante do Nordeste. E o Nilo é de Minas, capital do queijo. É não mesmo? Trouxe algum queijo para nós? Não. Ah, ele veio para cá e esqueceu de trazer queijo, mas as vacas dele tá produzindo lá, né? Ele é mecânico por hobby, não é? Ele ganha dinheiro é com queijo, é isso aí. Vamos continuar aqui, tem uma tarde cheia ainda de muita coisa para ver. Curso de transdutores, nível avançado. Esse pessoal já tinha feito treinamento com a gente, alguns deles já fizeram curso de osciloscópio, operação geral. E aí a gente se encontrou ali na capital paulista para desenrolar ali os assuntos avançados na parte de diagnóstico com transdutores. É isso aí, meu amigo. Você também que tem vontade de dominar o diagnóstico com transdutores, procura a gente. Não deixa de ficar sabendo como que funciona nossos treinamentos. Temos esses presenciais, temos o treinamento EAD também. Não deixe de entrar em contato conosco. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo o WhatsApp nosso, o site. Vai lá, gente! Um abraço!